Só aproveitei que abriu um sol aqui hoje e já comecei a envernizar. Então, vou mostrar para vocês aqui uma peça sem verniz, tá? E as que já estão envernizadas. Desconsidera os bichinhos aqui, tá? Depois eu vou ter que dar uma polida. Se não fosse essas porra desses bichinhos, não ia precisar nem polir as peças. Ficou espelhado, ó. Espelhadaço. Olha. Não sei se vocês conseguem ver legal aí. Mas ficou bem espelhado as peças. Mas por conta da bicharada aqui, eu vou ter que dar um. Quebrar na lixinha, né? E depois dar um verniz, tá? Mas olha isso. E aqui são as duas lateral que falta. Eu deixei por último. Olha a diferença. Para-lama. Duas demão de verniz e um reforcinho. Ou três demão praticamente. Deixa eu pôr perto aqui essa peça para vocês terem uma noção melhor. Ó, parte sem verniz e a parte com verniz. Eu escolhi esse prato um pouco mais escuro mesmo, tá, pessoal? O outro prato é muito gritante. Se eu fosse mudar a documentação, talvez eu colocaria um chumbo. Mas dá muita diferença. O verniz ficou melhor do que eu achava que fosse ficar. Tá bem espelhado, ó. Se não fosse esses bichinhos aí, talvez eu não precisaria nem polir. Tá, mas eu vou polir. Porque, aqui caiu um bichinho, ó. Tá vendo? Mas ele caiu agora. Mas eu vou ter que dar uma polidinha. Bom, acho que depois dessa filmagem aqui, eu vou mostrar só ela já montada. Já com. Não sei se vai dar tempo de colar os adesivos, mas enfim. Eu mostro ela montada sem os adesivos, depois com os adesivos. Show! Aqui tem uma que eu ainda tô esperando secar para dar uma próxima demão. É aquela que foi feito o remendo. Essa aqui ainda falta uma demão, tá? Mas olha isso. Muito chique. Pessoal, já ia me esquecendo, tá? Só pra não deixar passar batido aqui. Antes de eu aplicar o verniz, eu tô vindo com o paninho pega pó aqui, tá? Tirando tudo que a tinta deixa de resíduo aí de pó. E até porque ficou secando ali, também tem um pouco de poeira. Então, antes de pintar, tá? Paninho pega pó. Esse paninho é um paninho que você acha em toda loja de tinta automotiva aí, tá? Ele é um paninho que ele é uma gaze, tipo de uma gaze grudenta, ela tem uma colinha, tá? E vai tirando tudo aqui, beleza? Eu não vou filmar envernizando porque tô com medo de fazer cagada e ter que repetir, beleza? Bom, essa aplicação de verniz eu vou mostrar só começando aqui, tá? Para vocês terem noção. Eu vou pintando sempre, ó, primeiro os cantos, tá? Tô com medo de voar verniz aqui na lente do meu celular. Vou jogando, só fumaciando aqui os cantos, ó. O segredo do verniz, para ele não desplacar, é passar bem no. Começar passando bastante. Bastante não, né? Começar fumaciando ele aqui pelos cantinhos, tá? Então eu queria que vocês vissem isso aí. Não dá para eu filmar porque a mangueira, tá vendo? Não pode pegar na carenagem. Então eu vou só voltei aqui, ó, para vocês dar uma olhada aqui como eu começo a passar o verniz, tá? Vou fumaciando, depois eu venho com ele já molhando para ficar aquele efeito espelhado.
Beleza, ó, esse fumacê aí que eu faço, ele serve de base. Deixa eu parar aqui, senão vai melar toda a lente do meu celular aqui. Pessoal, desculpa eu estar voltando aqui para mostrar mais uma vez, mas que conforme vai secando, vai ficando mais bonito, tá? Eu preciso mostrar isso aqui para vocês, ó. Eu falei no vídeo anterior que eu ia mostrar só depois dela montada, mas olha isso. Olha eu atrás lá, tá espelhado o verniz que eu apliquei aqui, ó. Não ficou aquele aspecto de casca de laranja, ele ficou espelhadaço, ó. Tá? Olha isso, que coisa linda. Eu tinha que mostrar isso aqui pra vocês, entendeu? Ele vai secando, parece que vai ficando melhor, ó. O aspecto do verniz, ó. Vai ficando liso. Ó, tá refletindo tudo. Agora o gran finale. Vocês lembram que eu lixei essa peça aqui? E falei que não ia pintar de preto, que eu queria deixar ela original. Ainda falta mais uma demãozinha de verniz. Vocês estão me vendo aí, né, ó. Olha lá, ó, a minha cara de louco. Tá vendo? Que coisa linda que ficou essa peça. Eu não pintei ela de preto, eu queria deixar ela original. Deixa eu ver o sol onde tá. Vamos ver se eu consigo. Olha lá, ó. Tá vendo, ó? A minha mão por trás ali, ó. E ainda falta mais uma demão, tá? Então ela não ficou aquele preto, né? Preto, preto, preto. Ele ficou original, a cor fumê. Simplesmente eu lixei. Fiz uma sequência de lixa aqui, 600... É, foi 800, 1200, 1500, 2000, tá? Deixei bem lisinho e entrei com o verniz. Ainda vou acabar de pintar. Eu dei a segunda demão, vou dar a terceira agora. Eu tinha que mostrar isso pra vocês. E olha o arco, o arquinho dela, que coisa linda. Olha isso. Parece zero. Beleza, galera, desculpa o vídeo ficar demorado aí, um minutinho e meio a mais, aí dois minutos, mas eu tinha que mostrar isso pra vocês, tá? O compressorzinho velho de guerra tá ali, e vamos que vamos.